João Corceiro. E o que é que vão tocar? Domination, Pantera. Porquê é que escolheram esse tema? Porque faz parte de nós, metal. Para partir isto tudo. E como é que foi a preparação deste tema? Demorou muito tempo? Quanto tempo é que vocês ensaiaram? Uma hora. Uma hora hoje? Sim. E quais é que são as expectativas para esta noite? Não muitas, é só mesmo para divertir. Não têm intenções de chegar ali e ganhar? Nada mesmo. É a primeira vez que sobem ao palco? Eu Eu não. Isso é profissional. E estás nervoso? Não, nada. Achas que vai correr tudo bem? Tudo. Esperemos que gostem. Bora lá. Domination!
da variedade dos estilos até agora, eu penso que vão ser bastante diferentes pelo alinhamento do programa que eu tenho aqui. Gostaria de realçar a técnica, o beat, o power que houve aqui hoje em cima do palco agora e realmente podem bater palmas porque eu a sério, eu gostei muito. E só, eu gostava, é assim, não é meu mal fazer este parte, mas é assim, nunca é demais realçar ali o virtuosismo do João Corceiro e eu este ano gostei verdadeiramente de ouvir. Eu ano passado disse que gostava de ouvir outro registro e este eu gostei. Parabéns a todos, está bem?